Fala pessoal, beleza? Fazer uma sequência, um curso de técnica com coisas importantes que a gente precisa estudar para Guitar Player. Lógico, achei interessante fazer uns vídeos também que pode ilustrar melhor, né, posições e detalhes. Então, tô com o meu super guia aqui, tô na maior cola. Serão três matérias falando de técnica. Primeiro lance de técnica que a gente tem que sacar é no final. Eu acho legal a gente pensar no final. O que que vai ser importante vocês terem como resultado? Saber as técnicas em todos os tons, fluência em dividir técnicas. Então hoje a gente não vive mais aquele negócio, ah, tem uma palhetada legal, tem um two hands legal, tem um sweep legal. É legal o equilíbrio das técnicas. E quando a gente fala em todos os tons e equilíbrio das técnicas, a gente está falando de muita dedicação, muito tempo de estudo. E talvez, não sei se vocês vão ser da mesma opinião do que eu, aí a gente chega num ponto que a rapidez, aquela velocidade pura é menos importante do que você ser musical com a técnica. Nessa ponto, nessa primeira matéria, eu achei legal falar de sweep. Os meus contatos com técnica no começo, né, quando eu comecei a gostar de técnica, foi palhetada alternada e two hands, obviamente um pouco de ligado. Quando eu comecei a estudar sweep foi, nossa, bem difícil, cara. A mão, segurei a palheta diferente do que eu segurava, tudo isso nós vamos conversar aqui. Como achei muito difícil, achei legal a gente começar com o sweep bem do zero, bem do básico. Quem já sabe sweep, se aproveitar alguma coisa legal. Quem gosta de sweep, nunca tocou sweep, pode ser que vai gostar bastante. Valeu!